O programa do IC veio até a Casa de Artes Regina Simones mostrar para você a exposição Caminhos Imaginários da arquiteta Ana Meller. É isso que você confere a partir de agora, então fique ligado. Carlos, prestigiando então a exposição da irmã em Santa Cruz do Sul, a primeira vez que a exposição está aqui na cidade. É, muito bacana, a gente tinha acompanhado ela em Porto Alegre, é um trabalho que ela traz de uns 3 anos para cá, né, com uma leitura bastante contemporânea, um trabalho que busca unir a simetria, cores, né, bastante moderno. A gente, além de estar prestigiando, também incentiva ela nessa busca, ela estuda para isso, ela se prepara e hoje, felizmente, está podendo expor aqui em Santa Cruz, que é a cidade natal dela. Está sendo um sucesso, né? A Casa de Arte Regina Simones, então, lotou. Muitas pessoas vieram prestigiar a Ana aqui em Santa Cruz do Sul. É, legal. A gente já vinha acompanhando a repercussão no Facebook hoje à tarde. É, o número de comentários, curtidas que vinha tendo e o tempo, acho que até a chuva não prejudicou em nada, né? O pessoal tá aqui, acho que tá curtindo. Realmente, muito bom ela tá faceira e felizmente pôde expor aqui antes da casa ser reformada, então é uma questão bacana também. Carlos, muito obrigada, sucesso, irmã, e uma boa noite. Obrigado vocês estarem aqui também cobrindo o evento. Conosco agora é a Ana Meller. Ana, artista da noite de hoje, primeira vez expondo aqui na cidade de Santa Cruz do Sul, a tua terra, né? Eu quero que tu me fale um pouco de onde surgiu essa ideia dos quadros, que, diga-se de passagem, são todos maravilhosos, belo trabalho. Primeiramente, boa noite. Eu tô muito emocionada de estar voltando, digamos, à minha terra para fazer essa exposição. É, me enche de emoção estar aqui nessa casa de cultura linda, esse prédio que eu admirava desde pequenininha, quando passeava pelas calçadas aqui da rua. E a ideia da exposição, na verdade, é um pupurri de um trabalho que eu venho desenvolvendo há 5 anos. Eu tenho um pouco da exposição que eu fiz no ano passado em Porto Alegre, baseada na arquitetura do Iberê Camargo, da Fundação, né, que foi uma série de trabalhos que eu fiz em cima da arquitetura. E o restante são trabalhos soltos, mas todos eles têm um elo de ligação, que é a escada. Todos eles apresentam a escada como elemento. E Ana, tu já tem uma agenda agora para os próximos dias? Quanto tempo fica a exposição aqui em Santa Cruz do Sul? Quando sair daqui, para onde? Qual é o próximo lugar? A exposição permanece aqui até dia 9 de maio, né? E para esse ano já tem uma exposição no Rio de Janeiro em novembro. Eu quero que tu faça um convite para quem não pôde vir na noite de hoje, então, prestigiar, que venha até a data em que eles irão ficar aqui. Quero que tu faça um convite para o pessoal que está em casa nos assistindo. Eu convido todos vocês a virem prestigiar um pouquinho da minha arte e se encantar.
que está belíssimo, realmente, Ana, parabéns pelo teu trabalho e sucesso cada vez mais. Muito obrigada. Que é amigo da Ana, vai nos dizer o que está achando então dessa exposição, primeira vez que está prestigiando. Com certeza, bem, eu conheço a Ana já de mais tempo, inclusive eu fiz o casamento da Ana aqui em Santa Cruz. E realmente ela é uma artista que já está bem conhecida em Porto Alegre. E é um privilégio a gente ter essa exposição aqui. E eu estou começando a apreciar as obras. E já a primeira me encantou ali, que eu já vi. E eu acho que é um que a gente vai ter agora nessas próximas semanas aí com a exposição, é imperdível. É uma arte mais contemporânea e que a gente tem que ter um certo tempo para compreender a estética do trabalho dela. E eu acho que é encantador, assim como ela, né, pessoalmente também. Que é a mãe, então, da artista de hoje à noite, está muito orgulhosa da filha, Nilza? Muito orgulhosa. Realmente, quando ela me contou que ela iria expor aqui na Casa de Arte Regina Simones, nossa, é que na hora, quando ela falou, tu não tem essa emoção. Mas assim, hoje, quando eu vi aquele cartaz na frente da porta lá, que ela postou, por Deus, eu botei assim no Face, me emocionei, eu realmente chorei. Porque assim me bateu umas lembranças passadas, lembrando de quando eles eram pequenos. E eu ter uma artista, né, assim, é uma coisa excepcional. É um grande orgulho para a família. Com certeza, com certeza. Tá. Nilza, muito obrigada e uma ótima noite. Parabéns pela filha, muito sucesso. Obrigada.